Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar, via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia! Muito obrigado pela sua companhia. E aí, precisando de respostas? Então você está no canal, no lugar certo. Você vai se surpreender com o que vai aprender hoje no programa Aceite Anoyê. E eu tenho convicção que nós vamos levar até você um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Combinado? E aí? Você sabe como se obtém a verdadeira felicidade? Então aprenda hoje mesmo no bate-papo com o preletor Enio Masakihara, o preletor Carlos Alberto da Silva e o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Como filho de Deus, nós já somos sucesso. Mas a gente precisa acreditar que somos merecedores. Mais do que isso, nós temos que aceitar. Aprendam a governar o próprio reino mental, exercitar o poder da palavra e progredir infinitamente com a obra do fundador da Seichi Onoye, professor Masaharu Taniguchi. O livro dos jovens, que há mais de 60 anos motiva e orienta pessoas do mundo inteiro a buscarem o seu ideal, manifestando o amor de Deus em todos os atos. Ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo, para 0 operadora 11 5074-4180 de telefone celular. Ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira o livro dos jovens e aprenda a viver com um coração repleto de gratidão, exteriorizando sua verdadeira capacidade ilimitada. A verdadeira felicidade seria uma utopia, algo inalcançável, ou ela está ao alcance de todos que a buscam de modo sincero? Hein? Quem responde é o preletor Carlos Alberto da Silva, o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto e o preletor Enio Masakihara. Acompanhe mais um desfile de sabedoria baseado nos ensinamentos da Seichi Onoye. Assim se obtém a verdadeira felicidade? Pois é, esse é o assunto de hoje do programa da Seichi Onoye, esse modo feliz de viver. Falando modo feliz de viver, obrigado a você que já vive feliz, a você que assiste o programa da Seichi Onoye, a você que participa, a você preletor, divulgador, presidente de uma associação local, nosso muito obrigado. E também um forte abraço a você que é mantenedor do programa da Seichi Onoye, que faz com que então esse programa se mantenha sempre no ar, nosso muito, muito obrigado. E assim se obtém a verdadeira felicidade. Para falar desse assunto, primeiro aqui é o professor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Tudo bem? Muito obrigado, tudo bem? Você que está assistindo o programa, online, como é que vai? É possível ser feliz de verdade? Ah, é, com certeza. Ah, então tá bom. E também aqui é o professor Carlos Alberto da Silva, tudo bem? Tudo bem, muito bem, Enio. Graças a Deus, como diz a professora Maria, cada vez melhor. Nada, não tão bem. Como que alguém fala assim, não tão bem como você, mas isso aí é tudo papo furado, então. É tudo papo furado. Ah, tá, sabe? Certo. Eu tinha um professor Mila, lembra dele? Que dizia, eu vou bem como você está bem. Para se obter a verdadeira felicidade, a gente está lendo, estudando, aprendendo cada vez mais aqui no livro A Verdade, volume número 9 da coleção A Verdade, do Sagrado Mestre Professor Masaharu Taniguchi. Nós, adeptos da Seichi Onoye, assim o chamamos, né, de Sagrado Mestre Professor Masaharu Taniguchi, que é o iniciador da Seichi Onoye aqui nesse mundo fenomênico. E aqui tem exatamente um capítulo que fala sobre isso. E vamos começar aqui com o professor Marcos. Ele começa falando do primeiro tópico aqui sobre a insônia. Tem gente que não dorme, né, Marcos? Tem muita gente. Eu fiz um trabalho voluntário. Tem gente que dorme muito também. Ah, tem gente que dorme muito e tem gente que dorme pouco. Aos que dormem pouco, né, que não conseguem dormir, a primeira questão é a mente pacífica. É o que diz ele aqui, ó. A pessoa que não consegue dormir em paz
Tem, com certeza, pensamentos egocêntricos, sentimentos egocêntricos, pensamentos como preocupações, medos, ciúmes, ira, ódio. Ou às vezes perder uma pessoa querida, por exemplo, e sente falta dessa pessoa. Ou realmente também medos e inseguranças. Certa vez, aí, faz pouquinho tempo, eu fui visitado por uma empresária. E essa empresária estava me contando que ela tinha perdido realmente o sono. Ela ficava horas e horas acordada, tinha medo. E olha que incrível, ela deixou uma grande empresa para montar uma empresa dela, tinha todo o conhecimento necessário, tinha toda a segurança necessária, enfim, tinha tudo para dar certo, mas ela travou. Diz que ela travou, que ela não conseguia dar um passo à frente. Veja o que é o medo, perder o sono. Aí caiu na mão dela um livro, Ciência da Oração, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. Caiu da mão dela? Caiu na mão dela não, né? Na verdade foi levado pela Simone Mello, que é uma projetora lá da Penha. Deu para ela de presente esse livro, para a Ana, né, que é essa empresária que estou citando. Ela leu esse livro e está tudo dentro de mim. Nossa, eu estou aqui para realizar o bem para as pessoas, para fazer um trabalho maravilhoso. Diz que no outro dia acabou a insônia, acabou tudo e começou a trabalhar feliz da vida. Veio inclusive lá na sede central agradecer a gente. Que maravilha, né? Ô Carlos, aqui no livro A Verdade, volume 9, também tem um tópico que faz parte desse capítulo, né? Para obter a verdadeira felicidade, o que fazer ao sentir raiva incontrolável? Que também faz com que muitas pessoas perdem a vida, perdem o sono, perdem família, perdem um monte de coisas aí. Como agir nessa hora? Perfeito. Bem, o fato é que nenhuma pessoa, ela gosta ou pensa, eu vou odiar tal pessoa, eu vou ficar com raiva de tal pessoa. Mas mesmo que a gente não pense que vai ficar com raiva, às vezes somos levados por certas circunstâncias, situações que nos apresentam, a sentir essa raiva incontrolável. Mas o mestre Masaharu Taniguchi, ele diz que enquanto dura essa raiva, nós sofreremos também. Por quê? A raiva é um sentimento de destruição. Pela lei de ação e reação, quando eu emito um sentimento de destruição a outra pessoa, eu também, naturalmente, acabo sendo destruído também. Então, o mestre diz que existem duas formas da gente poder perdoar uma pessoa. Um é o método religioso e o outro pelo método filosófico. Pelo método religioso, ele diz que consiste, por exemplo, em a gente orar dessa forma: ó Deus, fazei-me perdoar o pecado daquela pessoa, assim como vós perdoais todos os meus pecados. E o método filosófico consiste em meditar e mentalizar. O homem é perfeito porque é filho de Deus. Fenomenicamente, ele parece ser mal, porém isso é uma mentira, pois o fenômeno não existe desde o princípio. Fulano é filho de Deus, é perfeito e me quer o bem. Então, agora uma coisa interessante, quando a gente pensa nisso. Às vezes o fato da gente sentir raiva de alguém incontrolável, significa que aquela pessoa ela é importante para nós. Então, ninguém vai guardar mágoa, ódio, sabe, para sempre ou muito forte, se a pessoa não for importante. Então, a gente precisa começar a entender que, numa última análise, às vezes a raiva que a gente sente do outro é a raiva que a gente sente da gente mesmo. Carlos me fez lembrar de um relato de experiência que aconteceu em 2007, lá na Academia de Biúna, de uma professora que, quando ela era pequena, ela contou, quando criança ainda, ela fez um trabalho muito caprichado, mas muito caprichado mesmo. Escreveu, sabe quando leva horas e horas para fazer um trabalho manuscrito? Entregou para a professora. Aí, no dia, a professora, quando pegou o trabalho dos alunos, chamou ela na frente e disse assim: vem cá, de quem é esse trabalho, de quem é essa letra aqui? Aí ela disse: é minha, professora. Não, não é sua não, não minta para mim, essa letra não é sua, eu vou provar que não é sua. E fez a menina ir até a lousa, ditou coisas para a menina foi escrevendo na lousa. Imagina o medo dessa criança escrevendo numa lousa, né, com a professora ditando, e ainda a professora começou a dizer para os alunos assim: tá vendo aquela letra que está na lousa lá que ela fez? É igual a esse trabalho aqui? É igual? E aí é óbvio que era diferente, não tinha dúvida, né? Aquilo deu uma mágoa tão profunda, bem o que o Carlos falou, quer dizer, a professora é admirada por aquela criança, né? Deu uma mágoa profunda, que aconteceu? Transformou-se, quando ela cresceu, numa doença crônica que era, interrompia, né, as vias respiratórias dela. De tal forma que ela praticamente respirava só pela boca, não tinha o que curasse. Ela foi no seminário de Biúna e durante a cerimônia, que
que nós fazemos Foi Shin Sokan de Oração Mútua, na qual Shin Sokan de Oração Mútua, Shin Sokan significa ver Deus em todas as coisas e orar uns para os outros, né? Oração mútua, orar um para os outros, para os outros. E aí ela começou a fazer a oração do perdão durante aquela oração, né? Eu perdoei você, você me perdoou, eu perdoei você, você me perdoou. Quando ela estava muito profundamente envolvida na oração, veio assim um pensamento nela dizendo assim: olha, lembre-se que você só é a professora maravilhosa que você é hoje, quer dizer, ela acabou virando professora, graças ao que você passou quando era criança. Aí ela lembrou que quando ela se tornou professora, ela jurou: eu não vou fazer como aquela professora fez comigo, eu vou realmente ser uma excelente professora. Então ela entendeu que mesmo a partir da dor, né, foi a dor que motivou ela a ser uma excelente professora, homenageadíssima. Os alunos sempre vão bem com ela. Aí ela disse assim: eu perdoo você, professora, porque agora entendi o papel que você tinha que exercer na minha vida. E a partir daquele momento ela começou a chorar, perdoou do fundo do coração. E não, sem brincadeira, curou na hora. Curou na hora. Ela foi lá na frente e disse assim: olha, estou respirando, eu não sei o que é respirar na minha vida, estou respirando, estou aqui, e chorava de alegria quando ela perdoou essa professora, porque entendeu, ninguém nos magoa, assim, mesmo que tenha magoado, se você aprender aquela tarefa que veio, aquela dor que veio, daquela lição, com certeza você consegue perdoar a pessoa. Não é tão difícil ser feliz, ou é fácil ser feliz, né? Não é, basta querer. Basta querer, porque às vezes, né, a gente fica pensando. Uma forma que eu aprendi, sabe, para perdoar as pessoas, é me colocar no lugar das pessoas. Então, como eu lido com adolescentes, jovens, principalmente, a gente vê que é muito comum essa coisa da mágoa, da dificuldade que os filhos às vezes sentem em relação aos pais. E a gente vê, sabe, ouve relatos maravilhosos de jovens que quando muda, sabe, então ele, quando ele sofreu uma situação que fez ele ficar magoado, é porque ele teve uma interpretação. Estava acontecendo uma situação, ele fez uma leitura daquela situação. E ao fazer a leitura, então ele interpretou de uma determinada forma. E aquilo vem trazendo todo um sofrimento. Então, quando o professor Marcos fala, por exemplo: olha, é incrível, mas se curou na hora, isso é, quer dizer, é incrível, porque, por exemplo, mas como se cura, de repente, de algo que você vem sofrendo há anos e na hora? Porque você se conscientiza. É como despertar, sabe? Você está tendo um pesadelo, de repente você acorda e fala: puxa, acordei, não é nada daquilo. Então, agora, é fazer a releitura. Talvez o processo do perdoar está nessa situação de você fazer uma releitura daquela situação. É você olhar a mesma situação com outros olhos agora. E aí a gente vai compreender, né? Tem uma forma bonita, talvez, de você ver assim: era Cristo disfarçado. Então, tudo o que acontece nesse mundo, sabe, ele vem pela misericórdia de Deus. Então, quando um pai, uma mãe, age de uma determinada forma com o filho, né, ali está o amor oculto de Cristo, sabe? Então, pode-se dizer assim: era Cristo disfarçado. E quando a gente descobre, sabe, que era Cristo disfarçado, a gente simplesmente tem o grande despertar, e a gente alcança esse estado de felicidade. Tá certo. Muito obrigado. Continuando, então, o tema, né, como obter a verdadeira felicidade. E para muitos, ou para todos, né, um dos itens que se faz necessário na nossa vida também é o trabalho, é o emprego. Uhum. E que também faz parte aqui de um tópico desse capítulo. Como obter um emprego, Marcos? Vamos lá, então, olha aqui, ó. Na página 75, então, como obter emprego? Depois que Deus criou o homem sobre a face da terra, todos foram dotados de um dom específico. Cada um recebeu de Deus um talento e um lugar para desempenhar este talento, para contribuir com a vida. Contribuir com a vida, quer dizer, com a vida num todo, não é verdade? Então, vejam bem, vamos tratar assim, do seguinte ponto, quer dizer, vamos procurar um trabalho onde eu possa doar aquilo que Deus me deu, aquele talento que Deus me deu. Quando você não tem um talento, quer dizer, eu não sei o que eu faço, eu não sei para que eu vim nesse mundo, você não tem ideal, você não tem objetivo. Então, obviamente, como é que você vai procurar um emprego, trabalhar em algum lugar, se alguém pergunta para você assim: o que você pode contribuir com a nossa empresa? Sabe que hoje, eu ouvi dizer que muitos entrevistadores em empresas, eles perguntam isso, viu, para uma pessoa. A pessoa chega lá, ela acha assim: oba, peraí, o que a empresa tem de benefícios para mim? Óbvio, né? Tem que ter mesmo. Ah, mas aí o entrevistador chega para você e diz assim: tá bom, meu amigo, quer trabalhar aqui? Tá certo. O que você tem para contribuir com a nossa empresa? Aí eu, bom, quer dizer, né? Então eu recomendo para umas pessoas que
façam o que a gente chama assim de currículo. É um currículo pessoal onde você coloca os seus atributos, os seus dons. Não é? Então coloca o seu nome e depois você escreve assim, olha, eu, né? O que, que eu tenho? Eu sou uma pessoa dedicada, sou uma pessoa honesta, sou uma pessoa pontual, sou uma pessoa íntegra. E vai colocando todos os atributos como se alguém perguntasse para você quais são as suas virtudes para que você possa trabalhar nesse emprego. Então, comece pensando nesse aspecto, faça uma lista de todas as suas virtudes e qualidades, e depois você diga assim, diante deste currículo, vamos dizer assim, que é um currículo, na verdade, dos seus dons pessoais, olha, Deus, eu sei que existe um lugar onde eu possa trabalhar com esses dons e ser útil ao maior número possível de pessoas. Com certeza você vai arrumar um trabalho fácil, tá? Deus, eu sei que existe um lugar onde eu posso trabalhar e exercer esses meus dons e ser útil ao maior número de pessoas. Muito obrigado. É assim que se faz. Como merecer ou materializar as dádivas de Deus nesse mundo? O mundo de Deus é recheado, perfeito e completo, tem tudo. Mas como fazer vir de lá para cá? Perfeito. Esse, inclusive, é um dos tópicos que aborda o livro A Verdade, volume 9. Exato. Pensar que as dádivas de Deus são coisas materiais constitui uma superstição. Deus, sendo Deus um ser espiritual, suas dádivas também são espirituais. Não são coisas que têm forma. E a origem dessas coisas, diz aqui, são a vida, o amor, a sabedoria, a boa intenção, a harmonia, a criatividade. E quando a pessoa decide viver em sintonia com esses predicados, é justamente aí que começa então a materializar as dádivas. Então, para materializar as dádivas, primeira coisa importante, é você acreditar que você é merecedor dessas dádivas, sem o qual dificilmente vai se concretizar. Veja, na Sintonia nós aprendemos que somos filhos de Deus constantemente, isso é repetido. Mas só saber que é filho de Deus não adianta para você materializar as dádivas, as graças de Deus. Mais do que isso, é preciso você viver como filho de Deus. Eu gostaria de sugerir para você que está nos assistindo agora, que você fizesse uma mentalização por um período e fizesse uma experiência por um determinado período, tipo um mês, mais ou menos. Todos os dias, antes de você dormir, você mentalize essas palavras. Eu sou o sucesso, eu mereço o sucesso, eu aceito o sucesso. Repete isso constantemente. Eu sou o sucesso, eu mereço o sucesso, eu aceito. Dá ênfase no eu aceito o sucesso. Como filhos de Deus, nós já somos sucesso. Mas a gente precisa acreditar que somos merecedores. Mais do que isso, nós temos que aceitar. E quando acordar de manhã, repita a mesma coisa por uns 5 ou 10 minutos aproximadamente. Pode ter certeza que as consequências positivas vêm. Temos uma amiga, preletora também lá no Recife, um abraço para o pessoal do estado de Pernambuco, todo o povo nordestino, maravilhosos mesmo, mas a preletora Dalvaneide, Maria Dalvaneide, em uma ocasião ela me perguntou por que ela não conseguia passar no vestibular. Então ela já tinha tentado vários anos seguidos e não passava, embora fosse inteligente. Na hora que chegava o momento da prova, ela simplesmente esquecia. E aí eu expliquei para ela que ela não aceitava o fato de que ela merecia fazer uma faculdade. Ela mudou a postura, começou a fazer esse tipo de mentalização e, para a alegria dela, ela passou no vestibular. Só que era particular, ela estava vivendo uma situação muito complicada financeiramente. E seis meses depois, ela viu que teria que trancar a matrícula. Quando foi falar com a direção, pediram um tempo, era um colégio, uma faculdade de freiras. Pediram um tempo para analisarem o caso dela. Voltaram e propuseram para que fizesse uma bolsa de estudo para ela, bem boa. Fez a bolsa de estudo, ela se formou. Foi laureada como melhor aluna. Agora, só que ela fez escola particular, ela queria fazer pós-graduação na federal. E ela continuou repetindo a mesma mentalização, dedicando. Claro, você tem que dedicar para o próximo, você tem que ajudar o próximo, sabe, ter bons pensamentos, bons sentimentos. E disse que havia muita mínima possibilidade dela ser aceita, porque o pessoal na federal dava prioridade para quem vinha de escola pública. Ela ensinou um amigo, que não era da Sintonia, a fazer a mentalização também. Os dois foram aprovados. Para encerrar o assunto, a preletora Maria Dalvaneide hoje está trabalhando em cima do doutorado dela.
Que maravilha. Bom, muito obrigado, Carlos muito Alberto. Para a gente encerrar, então, o bate-papo de hoje, esse assunto de hoje, assim se obtém a verdadeira felicidade, vamos encerrar com uma oração, Marcos. Vamos lá do livro Minhas Orações. E vamos na oração, na página 165, para ser benquisto. É uma forma, com certeza, da gente obter a felicidade. Vamos fechar os olhos, serenar a mente e prestar atenção nas palavras da oração. Dirijo-me ao âmago de sua alma, na essência, você é filho de Deus, é o próprio amor e simpatiza realmente comigo. Abençoo sinceramente sua imagem verdadeira, que é o amor em pessoa. Mentalize uma pessoa e pense essas palavras. Dirijo-me ao âmago de sua alma, na essência, você é filho de Deus, é o próprio amor e simpatiza realmente comigo. Abençoo sinceramente sua imagem verdadeira, que é o amor em pessoa. Muito obrigado. Bela oração, né? Muito obrigado. Obrigado, Marcos Rogério. Obrigado, Carlos Alberto. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. É para fazer você se sentir capaz de escrever uma nova história é que vai ao ar o programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado pela sua participação e olha, não importa como esteja se sentindo, Deus o escuta em qualquer circunstância, basta que você se volte inteiramente para Ele. Faça isso agora em nosso momento de oração. Oração para manifestar o valor da individualidade. Deus é infinito, é Espírito Criador e possui dentro de si infinitas formas de pensamento, boas, belas e harmônicas. A forma de pensamento de Deus dá-se o nome de ideia. As infinitamente diversas formas boas, belas e harmônicas constituídas pelo pensamento de Deus é que, exteriorizadas no mundo fenomênico, transformam-se em coisas e fatos visíveis. Em outras palavras, Deus possui dentro de si infinitos modelos de criação. Por isso é que Ele não aprecia a produção repetida de uma mesma coisa. Assim, novas criações e novos progressos são a vontade de Deus. Permanecer sempre o mesmo não corresponde à vontade de Deus. Permanecer sempre o mesmo significa não progredir. Não progredir significa repetir todos os dias a mesma coisa. Pelo fato de surgir todos os dias uma coisa nova, diferente da do dia anterior, é que existe o progresso. Não se deve reter o progresso. Podemos sempre introduzir inovações.